O destaque agora é a arte, tá? Aqui no CE2. Se tem um nome que a gente pode destacar no Cariri, é o de Sérvulo Esmeraldo. O artista cratense morreu em fevereiro de 2017. E vai ter, a partir de amanhã, parte das obras expostas no festival que leva o seu nome. Os católicos celebram hoje o Dia de Nossa Senhora da Saúde. E olha só, ela tem sido muito requisitada nesse período de pandemia, viu? Seja para pedir saúde ou agradecer, muitos fiéis estão hoje na paróquia que fica no bairro Mucuripe. Quem está lá é o Arnaldo Araújo. Oi, Arnaldo, boa noite. Oi, Thaís, boa noite a você, boa noite. E olha só essa dica do G1 Ceará. A Receita Federal recebe propostas para o leilão eletrônico a partir da próxima segunda-feira, dia 13, com barras de ouro, iPhones, smartphones, veículos eletrônicos, material de informática, entre outras mercadorias apreendidas. Podem fazer propostas pessoas físicas e jurídicas que tenham certificação digital. A lista completa das mercadorias já está disponível para consulta no site da Receita Federal. E para mais informações, acessa lá g1.com.br/ce. Da região metropolitana, a gente vai agora para a região do Cariri. Por lá, mais um caso de feminicídio foi registrado, desta vez na cidade de Mauriti. Testemunhas disseram à polícia que o casal estava se separando e que o crime teria sido motivado por ciúmes. É sempre assim, né, Edson? Por ciúmes, a companheiro que não deixa a companheira sair do relacionamento, né? Boa noite para você. Conta para a gente as informações. Aquela velha história, né, Thaís? O homem ainda acredita que a mulher... E começou hoje a aplicação da dose de reforço aqui em Fortaleza. Começou por aqueles idosos que vivem em instituições. E a expectativa é começar a imunizar os idosos em geral a partir da segunda semana de setembro, quando está prevista a chegada de mais doses. Agora a gente traz detalhes de uma operação conjunta entre a Secretaria da Fazenda, a Polícia e o Ministério Público do Estado, que está investigando empresários que se passam por microempreendedores individuais para sonegar impostos e, ó, faturar milhões de reais. Marcela de Lima está aqui com a gente, com todos os detalhes para a gente, né, Marcela? Boa noite. Oi, Thaís, muito boa noite para você, boa noite. Notícia agora que interessa aos moradores de Sobral. Vem cá comigo aqui para o telão. O programa de refinanciamento da Prefeitura está na fase final. E a gente conversa agora com a Maristela Glaucio, ela tem os detalhes sobre o que fazer caso você tenha interesse em relação a esse programa, né, Maristela? Boa noite para você. Os tributos podem ser pagos com desconto até que dia? Explica melhor. Oi, Thaís, boa noite para... Seja muito bem-vindo, seja bem-vinda. Que coisa boa ter você com a gente hoje aqui no CE2. Pessoal, nesta quarta-feira foi um grande dia para estudantes de escolas públicas de Fortaleza. Depois de 18 meses, é isso mesmo, 18 meses de ensino remoto, algumas turmas voltaram para as salas de aula. É um retorno gradual e escalonado, mas que requer cautela, principalmente em relação às medidas sanitárias.